Seguimos entonces con la próxima ponencia. Tenemos acá la ponencia de Bruno Weberton, Víctor Enrique y Guilherme Alves. ¿Quién va a presentar es? ¿Você es o Guilherme o o Víctor? Eu sou o Victor. Quem vai Ok. apresentar será eu e o Bruno. Ok. Bruno já está aí? Vou apresentando vocês então enquanto ele ingressa na sala, ok? Conectando la ponencia se llama Conectando y Compartiendo Ciudadanía Digital en el Contexto Brasileño. Bruno Weberton, de Magalhães Lima, que es graduando del curso de Psicología y posgraduando en Evaluación Psicológica y Psicodiagnóstico, es integrante del Núcleo de Estudios Género, Raza, Clase y Trabajo, del Núcleo de Estudios en Psicología e Innovación Educativa. Y del Laboratorio de Psicología e Innovación Educativa. Actualmente actúa como becario PBEX del proyecto Interfaces entre Psicología e Innovación Educativa. Posee bachillerato en Ciencias Contables. Víctor Enrique Bisocci, ¿es así que se pronuncia tu nombre, Bisocci? Es É psicólogo. Visoki. Bisocchi, gracias. Es psicólogo clínico en actuación, formado por la Universidad Federal do Paraná. Realiza trabajo voluntario en el proyecto de extensión Desenvolviendo Senso Crítico del Núcleo de Análisis del Comportamiento. Como desenvolvedor de contenidos mediáticos para redes sociales digitales en el perfil Avalie, no sea fake. Es consejero técnico en salud mental en el Instituto de Tecnología y Dignidad Humana. Actúa a través de pesquisas e intervenciones en temas referentes a las tecnologías de la información y comunicación, tales como cibercultura, filosofía de la tecnología, posverdad y desinformación. Tiene familiaridad y preferencia epistemológica por el análisis del comportamiento y por la psicología fenomenológico-existencial. Entonces, si quieres, va a aguardar el Bruno, o si quieres, ya puede empezar. Tendrás 17 minutos para exponer tu ponencia. Belezinha. Eu tentei me comunicar ali com ele e não tive uma resposta. Ele que me mandou o link para entrar aqui, então provavelmente ele teve algum problema, né, de conectividade. Mas eu acho que então é interessante a gente dando encaminhamento, né, à apresentação. Sim. Então, hoje eu vou apresentar sobre uma prática, né, de mediações. Que ocorreu no Brasil em 2020, que é o cidadão digital. Então, eu vou apresentar, né, justamente essa prática, como ela foi desenvolvida entre ali agosto e dezembro de 2020. Primeiro, eu vou começar com alguns antecedentes, se puder passar os slides, eu agradeço muito. Acho que Você chegou a enviar sua comunicação pelo e-mail? isso, Ah, sim. Então, sim. Vale. Opa. Mas de qualquer maneira, eu vou começar falando um pouco dos contextos aqui, né, no Brasil. Primeiro, antes, na verdade, de falar dos contextos, acho que agora tá mudando os slides. Mas antes de falar nos contextos brasileiros, eu vou falar sobre a resolução A/HRC/C/L.20 do Conselho dos Direitos Humanos da ONU, que ocorreu em 2016. E nessa resolução foi marcada de maneira enfática a indissociação entre o que se vive online e o que se vive offline, né? Então, foi colocado em parâmetro de igual reconhecimento do espaço público presencial e do espaço público que nós construímos através de nossas experiências em ambientes digitais, né?
Então, houve essa noção de indissociação entre a vida online e offline. E, no entanto, em ambientes digitais ainda é frequente, né, o risco aos direitos humanos, né? Seja por organizações que mediam, né, que constroem, que cediam esses espaços, seja pelos próprios indivíduos em convívio, né, nesses espaços. E considerando a centralidade das vivências online, a constituição de indivíduos, grupos e sociedades na contemporaneidade, se torna premente a necessidade do ensino de direitos humanos, né, e da participação cívica na e para a internet. Então, esse primeiro bloco eu estou comentando sobre a indissociabilidade entre a vida online e offline, e o quão importante é nós fomentarmos a promoção dos direitos humanos em ambos ambientes, né, o ambiente presencial e o ambiente digital. O Bruno daqui a pouco já está chegando aqui, né? Ele acabou de me avisar aqui que teve uma queda de energia, né, onde ele está. Agora sim eu vou para um contexto mais brasileiro, que o Brasil é um país continental, um país com proporções gigantescas em questões territoriais e demográficas, e, por extensão, também é um país marcado pela desigualdade. É um país também reconhecido por um déficit histórico de políticas públicas e inclusão digital, né? Então, se percebe muito essa desigualdade na inclusão digital. Enquanto nós temos cidades super conectadas, geralmente localizadas na região sudeste, na região sul do Brasil, a gente percebe algumas regiões que têm um parco acesso à banda larga, uma internet de qualidade, tais como algumas regiões da região norte do país, da região nordeste do país. E isso foi um agravante, inclusive, para a promoção do ensino remoto emergencial, né? Por decorrência da própria pandemia, houve essa necessidade de um ensino remoto emergencial. E como que a gente faz ensino remoto emergencial se a gente não tem uma inclusão digital predominante no nosso território, né? E isso foi um problema grave para instalação e para manutenção das atividades escolares nesse ano de 2020 e também no ano de 2021. Então, a necessidade desse ensino remoto provocou um agravamento das desigualdades que são tão marcantes no nosso país, no campo educacional. E agora comentar um pouco sobre um contraste, né? Apesar de que 50% dos domicílios pertencentes a famílias e classes econômicas desfavorecidas, né, 50% desses domicílios não contam com acesso à internet, apesar disso, 89% de crianças e adolescentes acessam a internet através de seus dispositivos. Pode ser de colegas, pode ser através de dispositivos móveis. E esse contraste, né, entre 50% das casas têm internet, mas 89% das crianças acessam a internet, mostra que algumas faixas etárias elas podem estar desassistidas quanto ao reconhecimento, né, de meios seguros, sadios, éticos, cidadãos e responsáveis de convivências em ambientes digitais. E é nesse contexto que se inseriu o programa Cidadão Digital em sua primeira edição, em 2020. E ele veio como uma resposta a todas essas situações e problemas que eu acabei de trazer para vocês, né, e que são características de uma falta de preparo, uma limitação no preparo para a inserção das TICs em nossos modos de viver, socializar, trabalhar e também estudar. Pode passar os slides e agora eu passo a palavra para o Bruno, que finalmente chegou aí. Minha internet tinha caído aqui. Então, bom dia, boa tarde, né? Boa tarde, Vitor. Adentrando um pouco sobre o programa, né? Como o Vitor trouxe, o programa Cidadão Digital ele consistiu, né, em sensibilizar e capacitar, como objetivo principal, cerca de 30 mil jovens, né, entre 18 e 25 anos de idade, e sendo eles estudantes da rede pública de ensino do país. Então, quando nós entramos no programa e vimos essa meta, né, a gente ficou assim muito assustado, porque, como o Vitor disse, a gente conseguiu uma meta tão alta de 30 mil alunos abarcados, né, alcançados, em um contexto de ensino remoto, né, um ensino remoto emergencial que nunca foi feito no país, em um contexto de pandemia, com que as pessoas estão muito emocionalmente abaladas, né, vulneráveis economicamente, etc. Então, assim, uma das coisas que a gente ficou muito preocupado foi que
os alunos, professores, as escolas, enfim, que as pessoas entendessem essas atividades que a gente fosse fazer junto às escolas como uma atividade a mais, como algo que fosse sobrecarregá-las no sentido ruim, de ser mais uma atividade, de ser mais uma reunião, de ser mais uma, enfim, mais algo que elas ficassem mais sobrecarregadas. E com isso, a gente partiu de pensar estratégias em que o programa pudesse se pautar, em ações como videoaulas, workshops, gincanas, jogos, campanhas, diálogos interativos, enfim, se a gente pudesse, fazer com que esses materiais e essas atividades que nós fôssemos fazer tivessem uma linguagem muito mais acessível, uma linguagem que conversasse com que esses nativos digitais veem no seu dia a dia na internet, né? Se utilizando, claro, sempre de uma linguagem muito respeitosa, mas também de uma linguagem que seja reverente, né? Que pudesse trazer essa lógica com que o aluno se identificasse, por exemplo, com memes, com brincadeiras que eles pudessem utilizar em uma linguagem muito mais jovem. Então, a escolha do programa também foi bem pertinente, porque jovens falando para jovens, né? Então, não queríamos trazer algo muito formal nesse sentido. Pode passar. Acho que agora eu falo um pouco do contexto, né, de quem que protagonizou, né, quem que foi o público-alvo dessas mediações que a gente desenvolveu através do Cidadão Digital. Primeiro falando sobre quem que protagonizou essas mediações, que a princípio o Cidadão Digital ele foi um programa desenvolvido pela ONG SaferNet, né, em parceria com o conglomerado do Facebook. E eles fizeram uma convocação pública que compilou ao total 292 inscrições. Dessas todas as inscrições foram selecionadas e selecionados, né, ao total 15 embaixadores, né, sendo que 10 deles se identificaram com gênero feminino e 5 deles se identificaram com gênero masculino. E esses 15 embaixadores, eles representaram 14 unidades federativas das 27 que existem aqui no Brasil. Então, depois dessa seleção, eles participaram de um processo formativo de 7 semanas, então eles ficaram aptos à aplicação do programa. Esse programa ele foi aplicado para um público-alvo que consistiu em jovens entre 13 e 17 anos, amparados por redes escolares públicas de ensino ou de apoio ao ensino, tal como ONGs também. E essa faixa etária ela configura a primeira faixa etária que tem acesso aos espaços digitais nas redes sociais aqui no Brasil, né, que tem um acesso permitido após os 13 anos. E é relevante a gente pontuar que atuar nessa faixa etária é crucial, inclusive como uma prática preventiva contra a manutenção de espaços sociais hostis na internet. Nós temos a visão de que o contato com a internet vem ocorrendo cada vez mais precoce, o que denota essa necessidade de ações preventivas, uma educação para pais e, eventualmente, né, em algum futuro, até uma educação para crianças em suas primeiras vivências digitais. E fora esse público-alvo, né, dos estudantes e das pessoas amparadas por algumas ONGs, a gente também atendeu necessidades sociais, necessidades e demandas sociais de educadores, né, de alunos em redes particulares de ensino, de familiares e públicos em geral. E esses últimos públicos nós alcançamos por transmissões ao vivo ou gravadas, que foram veiculadas pela televisão, pelo rádio e até pela internet, através de podcasts e afins. Pode passar. E como o Vitor trouxe, né, foi toda uma seleção e foi todo um planejamento por parte da ONG, né, da SaferNet, junto ao Facebook. E esse programa, obviamente, ele foi pensado desde antes de 2020. Então, quando o programa foi pensado, ele foi pensado no contexto presencial. Com isso, veio a pandemia e o programa teve que ser totalmente reformulado, né, ser totalmente repensado. E com isso, o programa passou a desenvolver atividades que foram pensadas inicialmente para o meio presencial, mas que agora vão ser pensadas para o meio digital. E aí o programa teve uma grande sacada de não tentar, que é um grande erro que a maioria das pessoas fazem, é levar uma lógica do presencial para o online. Nunca funciona a gente fazer essa transição de ecologia. O que é presencial, o que é online, é online. Cada uma tem suas limitações, cada uma tem suas potencialidades, mas as duas são diferentes, né? A gente importar
o presencial com online ou online com presencial, dificilmente dá certo. Então, a partir disso, teve uma formação, né, dos embaixadores, no processo seletivo, dentre as temáticas que iriam ser trabalhadas pelo programa, que foram as temáticas de privacidade e reputação, relacionamentos saudáveis, saúde mental, educação midiática, segurança digital e prevenção à violência online. São temáticas que, dentro de cada uma, tem vários temas. E, dentre esses temas, cada escola, cada instituição, cada professor iria achar um tema que, por exemplo, ele pense que seja um tema que, na sua turma, ou, por exemplo, na sua instituição, na sua escola, seria um tema mais coringa para realizar atividades, dentre todos esses que eu acabei de citar. A partir disso, a gente tinha, operacionalizando mesmo, né, como a gente realizou. A gente, primeiramente, tinha um contato com essa instituição, tanto escolas, como ONGs, como o Vitor trouxe, como também Secretaria de Educação de cada estado, e etc. A gente tinha esse contato inicial formal, aí a gente enviava um e-mail ou um ofício, enfim, a gente tinha esse contato e tínhamos reuniões, né? E tínhamos reuniões para firmar essa parceria. E sempre nessas reuniões, eu acho que com o Vitor também deve ter sido a mesma coisa, sempre os professores falavam muito dessa questão: olha, a gente não quer que os alunos se sintam sobrecarregados, porque nós docentes estamos muito sobrecarregados, então a gente sempre pensava atividades que na realidade pudesse casar, por exemplo, com alguma atividade que os alunos já poderiam ter. E aqui entra muito a lógica que o programa se baseou, que é justamente pensar esses temas de cidadania digital junto à base comum curricular do Brasil, né? O Brasil tem uma base comum curricular que diz respeito a todos os conteúdos em que alunos de ensino fundamental e médio eles devem ver ao longo da sua formação, ao longo da vida. Então, o programa pensou conteúdos, pensou temáticas em que casassem perfeitamente com conteúdos que os alunos já viram nas suas disciplinas. Por exemplo, muitas atividades eu fiz, por exemplo, atividades sobre educação midiática, que entra a temática de fake news. Eu realizei muitas atividades junto a professores de história, né? Porque no Brasil teve vários momentos históricos, como a revolta da vacina, justamente uma revolta contra as vacinas no século XX, né? E que a gente percebe esse mesmo movimento agora no século XXI, com a internet, né? Do Brasil, houve muitas mentiras sobre vacinas, etc., que poderiam causar algo ruim para quem tomasse. Então, a gente trabalhou muito isso também em filosofia, em sociologia. Muitas dessas temáticas foram trabalhadas, e temáticas também que abarcaram, de certa forma, a necessidade da escola, como o tema de saúde mental foi uma temática que foi muito trabalhada por conta dos alunos estarem se sentindo sobrecarregados, professores, a gente vivenciar um momento de pandemia. Então, eu trouxe mais ou menos esses passos que o programa seguiu para a gente ter noção de como é a pandemia e como esse quesito de ensino remoto teve que modificar, e eu acho que modificou para o bem o programa. Pode passar. Perfeito. E agora eu vou falar um pouco sobre a cobertura do programa, né? Os 15 embaixadores atuaram em suas 14 unidades federativas, né? No estado do Pará nós tivemos dois embaixadores e eles cobriram também outros estados nos quais não houve representantes selecionados como embaixadores. Nós atuamos em 19 das 27 unidades federativas do país através de vários recursos digitais, como aplicativos mensageiros, né? Como o WhatsApp, por exemplo. E também aplicativos de videoconferência, como o próprio Google Meet, Zoom e derivados assim. Então, através das nossas atividades, nós mediávamos espaços através de chats ao vivo no WhatsApp, por exemplo. A gente marcava um horário no qual todo mundo ia lá conversar, compartilhar experiências, compartilhar materiais, mas também em situações nas quais havia acesso à banda larga, né, uma internet de qualidade, nós fazíamos em videoconferência, num espaço síncrono, né, como se fosse uma roda de conversa sobre os temas. E essa modalidade diferente para cada situação, ela vai muito de encontro com o cenário desigual da inclusão digital no país, né, que havia espaços nos quais a gente atuava, né, das 67 cidades que a gente conseguiu impactar,
no qual não havia banda larga, né? O único acesso que as pessoas tinham à internet era um acesso de dados móveis dos dispositivos, né, móveis. Então, o único acesso à internet delas era a partir disso. Então, não se cogitava, né, uma atividade com que exige tanta banda larga como uma videoconferência, por exemplo. Se os alunos que a gente impactou estivessem vendo esse evento agora, eles não iam conseguir ver, porque é uma videoconferência, né? Então, dada aí a importância da gente produzir bastante material para uma internet de baixa qualidade, tal como no WhatsApp, textos, imagens. Então, a gente abusou desse tipo de comunicação para atingir o maior número possível de escolas e de pessoas que a gente, né, tinha disponível. Eu estou vendo algumas perguntas no Telegram, mas imagino que seja só no final que a gente vai responder elas, né? E tem perguntas e Sim. reflexões bem interessantes. Pode Sim. passar, então. E como o Vitor trouxe, né, várias realidades, muitas desigualdades, né? E no final, o programa trouxe números assim, big numbers, né? Números assim, que a gente ficou muito feliz. O público atingido do programa foi de 97 mil estudantes, sendo mais 61 mil educadores e 161 mil indivíduos que são de comunidades escolares e gerais, por exemplo, familiares ou pessoas que têm interesse nas temáticas que foram trabalhadas. Materiais, né, foram produzidos 660 atividades de criação, né, 457 materiais foram desenvolvidos, como o Vitor trouxe, como cartilhas, áudios, figurinhas, fotos, enfim, e mais uma, imagens, etc. E também nós recebemos de feedback mais de 10 mil feedbacks, né? 10.405 feedbacks, avaliações foram recebidas, sendo que dessas, 62,8% dos participantes que opinaram, eles mostraram que as atividades que eles participaram foram excelentes. Então, mostrando que as atividades que foram feitas foram atividades que tiveram um impacto bom no sentido de feedbacks. Pode passar. Bueno, tenéis solo un minutito para cerrar tu presentación, ¿vale? Belezinha, então eu vou falar aqui no modo flash. Eu Vem acho no que o mais final. relevante da nossa intervenção é que, mesmo diante das dificuldades dos contextos, né, da inclusão digital, do contexto da pandemia, né, da dificuldade da cobertura nacional, né, de um país tão grande, né, da coordenação desse projeto piloto na sua primeira aplicação, mesmo diante de tudo isso, nós tivemos resultados numericamente expressivos que contaram com o apoio e o auxílio das redes locais que já estavam estabelecidas, principalmente universidades federais, né, e ONGs e, né, secretarias de educação locais, seja municipais ou estaduais também. Então, a gente contou muito com essa rede para poder impactar mais pessoas. Foi uma medida pioneira ao comunicar contextos educacionais, né, com contextos práticos e sociais na internet. A gente viu muita gente surpresa com como a gente abordou os temas, com o tema que a gente estava trazendo. As pessoas estavam ávidas para saber mais, né, faziam convites para a gente dar continuidade às exposições. E foi possível, então, identificar essa necessidade de capacitação em cidadania digital e educação midiática nos educadores, né, das redes públicas de escolas aqui no país. E foi possível também ver o impacto das crises de 2020, né, crises sanitárias, políticas, educacionais, e como que isso marcou ainda mais a desigualdade no nosso país, principalmente entre as regiões Sul e Nordeste, né, que eu sou representante da região Sul, o Bruno é representante da região Nordeste. A gente viu muito contraste entre nossas possibilidades de atuação. E por último, para aproveitar o mesmo fôlego, a gente percebeu como que é urgente cuidar das relações, né, cuidar para relações sustentáveis com a internet, né, que isso pode contribuir à condução de sociedades e futuros muito mais frutíferos, muito mais vantajosos a indivíduos dentro e fora da internet. Vale, gracias. Bueno, hay algunos comentarios en nuestro canal. H ha dicho, pues dijo que la pandemia mostró que todos los accesos son precarios y las demandas siguen igual.
y que un año después estamos en la misma situación. Compartir conocimientos para una... Ah, sí, ahora es otra charla. Bueno, eso es verdad, ¿no? Pasado un año, seguimos de la misma manera. Exacto. É, a gente percebe uma continuidade nessa situação, né? Eu tenho uma irmã pequena, está no ensino médio, e ela continua com as mesmas dificuldades no ensino médio, assim. A gente, aqui na região onde eu moro, não há tanto problema de conectividade, mas em questões metodológicas de ensino e de tradução para um contexto remoto, a gente continua tendo esses problemas, né? Esses problemas que vêm de uma limitação na capacitação dos professores, né? Capacitação voltada aos professores para eles aprenderem a fazer essa tradução do contexto presencial para o contexto remoto, né? E eu não vejo no meu cotidiano assim, medidas que visem capacitar os professores a aprimorarem esse contato com os alunos nesse tempo de ensino remoto emergencial. Sim, é verdade. Aí nós também falamos disso, não? Sim. Eu acho que só fazendo um contraponto ao Vitor, né? O Vitor é uma coisa que a gente discutiu muito no trabalho, escrito e também nas conversas, como o nosso país é continental e como tem realidades múltiplas, né? No caso do Vitor, ele disse que ele sempre falava, olha, aqui não tem muita dificuldade na questão de acesso. Por exemplo, aqui no Nordeste já é diferente. A principal característica de dificuldade é realmente o acesso. Prova disso é que eu entrei faltando, já tendo o Vitor começado, porque a internet caiu do nada. Então, tem muito esse problema de conectividade, né, de desigualdade, e a gente vê que, na realidade, os professores veem o ensino remoto como se fosse uma bolha à parte. Na realidade, não é. As vulnerabilidades que a gente tem no meio presencial, as vulnerabilidades sociais, a gente percebe tudo isso no meio digital, né, até mesmo essa questão de conectividade. O Sul é uma das regiões mais ricas, mais desenvolvidas, obviamente, não tem tanta questão. Agora, o Nordeste, por exemplo, os embaixadores aqui do Nordeste, a gente tinha muita dificuldade, a gente realizava muita atividade, por exemplo, no WhatsApp. Por quê? Porque o WhatsApp consome menos dados, né? Se você tiver um pacote de dados. Então, são algumas coisas que a gente percebeu no programa que eu acho que necessita ter, como eu disse no trabalho anterior, se necessita de políticas públicas, né, para realmente meio que dar subsídio a esses problemas que são históricos no nosso país. Sim, verdade. Bueno, há uma outra perguntita de HT. É certo, creio que apesar de vivir imersos em la web, muchos de nuestros alumnos no saben comportarse, comunicarse a través de una pantalla y eso es, y eso a su vez causa problemas de socialización con sus propios compañeros. Hay que trabajar mucho con la etiqueta. Isso é um discurso que mostra a importância de programas como Cidadão Digital e muito da minha alçada pessoal no projeto era para desmistificar o fato de que nativos digitais já estão prontos para a internet, né? Eu tenho muito esse discurso, né, e persisto com ele, de que não é por você ter habilidade técnica com a internet, você vai ter uma habilidade crítica com a internet. Então, o Cidadão Digital entrava muito nessa via para capacitar os alunos a não só utilizarem de maneira segura, de maneira privativa, né, as plataformas digitais, mas também a como conviver com outros nesse espaço digital, a como perceber a própria responsabilidade cívica, a responsabilidade social nesses espaços, né? E, então, esse comentário ele mostra muito que não interessa se você é imigrante digital ou nativo digital, você vai precisar, né, de ter ali um preparo, de ter uma capacitação de como lidar com esse mundo que agora tem essa camada digital. Sim, sim. Bueno, há muitos comentários em nosso canal e então se quereis poderá seguir allá hablando com nosotros, sí? Agradeço a ponência e hasta la próxima. Muito obrigado. Muito obrigado.